Fala, traders. JR aqui. E hoje é sábado, 7 horas da manhã. Bom, acordei bem cedo hoje, vim aqui estudar um pouquinho do mercado. E decidi fazer esse vídeo para vocês porque esse mês tem sido um mês bem interessante para mim, não positivamente, o que não me deixa tão feliz. Mas contudo vem uma lição, né? Então, eu acho que é bacana também compartilhar essa lição com vocês e aí talvez ajudar vocês, caso vocês estejam passando pela mesma coisa ou caso vocês vão passar um dia aí, já tem uma referência de alguém que esteve nesse momento, que é muito conhecido como maré baixa, né? A gente no mercado de ações, a gente tem basicamente quando deixa eu fazer isso graficamente, né? Quando a gente experimenta uma série de ganhos, né, graficamente falando, o sucesso parece como algo assim. Quer ver? Deixa eu. Dei uma acelerada no vídeo porque tava com problemas de abrir aqui o Point Fix. Mas enfim, voltando ao assunto, é o seguinte: o crescimento financeiro, o crescimento do capital, ele parece com esse gráfico aqui, né? Muito parecido com o que o mini índice fechou ontem. E olhando para esse gráfico, eu tive meio que um insight que decidi compartilhar com vocês. Normalmente quando a conta começa, você começa a entender como faz dinheiro e você começa a acertar os seus trades. Depois do primeiro, segundo e terceiro ano, sua conta começa a fazer um movimento assim, ó. Um movimento de alta, né? Você tem dias e momentos de alta que normalmente andam juntos, pequenos momentos de queda, mais momentos de alta, pequenos momentos de queda e mais momentos de alta. Então esse é um comportamento padrão, tanto no crescimento de preço de um ativo quanto da sua conta, tá? E se você olhar graficamente, você vai encontrar, se você é um trader consistente, você vai encontrar algo parecido. Bom, qual que é meu ponto? Às vezes a gente chega num platô e de repente a gente começa a fazer isso aqui, ó. A gente faz isso, isso, isso e aí fica fazendo isso aqui, ó. E aí, qual que é o ponto aqui? Bom, o ponto é o seguinte: a partir daqui a gente tem dois lugares para ir. Ou a gente rompe e continua subindo, ou a gente rompe e tem uma queda brusca. Tá? Isso aqui acontece tanto quanto um preço chega numa resistência aqui, quanto a nossa conta, tá? Psicologicamente falando, por que que isso poderia acontecer na nossa conta? Porque talvez o mercado tenha mudado e não se encaixa bem na sua nova estratégia, porque talvez você tenha mudado e não tenha seguido as suas regras ou o que você definiu como certo, ou talvez a junção dos dois, não sei. O mercado é extremamente. Ele é extremamente volátil em todos os sentidos da palavra, tá? Não só no preço, mas na questão de como ele se comporta e o ser humano também. Então é difícil definir. Mas é muito engraçado como graficamente a situação da sua conta assemelha muito, tem muita semelhança com um gráfico de um ativo, tá? Por inúmeras razões. Então, qual que é o meu conselho aqui? Normalmente as pessoas quando encontram uma situação como essa, né, em que, por exemplo, olha, que minha performance no ano, tá? Deixa eu tirar daqui, vai ficar mais fácil. Então, olha só, olha que interessante meu gráfico de performance. Né, a gente tá muito parecido com aquele, né? Ó, tá muito parecido com esse gráfico aqui que eu desenhei. Então, você tem 15, mais ou menos 16K, depois ele cai um pouco, 13. Sobe, 18, cai um pouco, 16. Subiu, 24 mil, 24K. Então aqui é muito parecido com aquele gráfico que eu desenhei. E aqui mais ou menos um platô.
A partir desse dia aqui, quando eu fechei esse mês, tem até esse link aqui, olha, até se vocês clicarem lá no meu site, ele vai para o mês de fechamento, onde eu abro a boleta e mostro tudo, e mostro sobre a decisão de pegar um pouco mais leve. O que acontece? Aqui eu percebo que o mercado havia mudado muito, porque nesse mês aqui eu faturei cerca de 65 mil e terminei líquido com 23. Então as perdas aumentaram muito aqui. Então foi quando eu percebi que alguma coisa tinha mudado. E aí, galera, o que acontece? Você tem duas decisões possíveis nesse caso. Ou você fica mais cauteloso e tenta entender o porquê que isso aconteceu para voltar a fazer aquele movimento de alta. Ou você vai o quê? Aumentar seu risco e provavelmente, se você estiver, se o mercado realmente mudou e você precisa aí de fato ajustar alguma coisa, vai ser tarde demais e você vai ter esse movimento horrível aqui para baixo, né? Prejudicando bem a sua conta. Então, por que eu tô falando isso? Bom, porque nesse mês aí normalmente a partir do dia 10 eu já tô mais ou menos aí entre 10K, 11K, e provavelmente nesse mês aqui, se eu fechar o mês com 5K, eu já tô muito feliz, porque provavelmente não fiz aí, acho que nem R$ 1.000 ainda. Tá. Bom, qual que é o ponto que eu queria falar pra vocês? Tenham paciência, tá? Aprendam a olhar pro. Aprendam a olhar para o progresso a longo prazo e não a curto prazo ou nem sequer médio prazo, tá? Entenda, vejam a grande foto, né? See the big picture no que está acontecendo, tá? Isso vai ajudar vocês aí a terem uma vida dentro do mercado maior, porque às vezes o mercado mudou e o que falta é um pouquinho de análise, que é o que eu vou fazer agora, tá? Então, assim como vocês, espero que vocês estudem o mercado nos finais de semana, isso é extremamente importante. Espero que vocês toquem o replay de mercado, assistam os movimentos, vejam os gráficos de 5, 10, 1 hora diários, vejam o que está acontecendo para que vocês consertem as suas estratégias no final de semana, enquanto o mercado não está rolando. Querer aumentar a mão para recuperar ou para acelerar a sua meta do mês, provavelmente vai custar caro aí, tá? Talvez até a sua conta, tá bom? Galera, era esse o toque que eu queria deixar hoje mesmo. Tá sabadão, 7 da manhã, tem um monte de coisa pra fazer. Mas é isso aí, tem um ótimo sábado, um bom dia de estudo. Antes de mais nada, antes de terminar o vídeo, eu queria que vocês, caso não estejam inscritos, se inscrevam no canal. É esse botãozinho aqui, ó, no canto inferior direito, rapidinho. Clica lá, se inscreve, assina o sininho para receber os vídeos. Tô bem feliz aí, tô prestes a alcançar 100 inscritos. O canal tá crescendo, tá bacana. Qualquer coisa, deixa um comentário, me fala aí a parte desse vídeo que foi interessante, ou talvez se vocês gostariam que eu falasse mais. A gente se vê na segunda-feira no próximo pregão, tá bom? Um abraço, JR fica por aqui e tchau.